quais são os micro-organismos mais temidos atualmente, principais agentes de infecções hospitalares no mundo inteiro. É um grupo chamado Grupo Escape. Tá? Esse grupo inclui aí alguns gram-positivos, como o enterococcus resistente à vancomicina, o staphylococcus aureus resistente à oxa e à vancomicina, Klebsiella pneumoniae resistente aos carbapenemas e aquelas resistentes também às cefalosporinas de terceira, quarta geração. Os micro-organismos não fermentadores, como a cinetobacter, o pseudomonas resistente aos carbapenemas e ainda o heterobacter. Então, esses são os micro-organismos atualmente que são assim, uma preocupação mundial. Causam preocupação mundial e a gente vai focar principalmente aqui nos gram-negativos entéricos e aqueles micro-organismos não fermentadores. Aqui só um exemplo das infecções causadas por esses micro-organismos. Eles podem causar infecções relacionadas a dispositivos vasculares, como as infecções locais, infecções de corrente sanguínea, infecções urinárias, principalmente associadas ao uso de cateter vesical, pneumonia, que pode ser ou não associada ao uso de ventilação mecânica, e infecções de sítio cirúrgico, aqui exemplo de uma hérnia inguinal, uma infecção pós-operatória, e aqui uma neurocirurgia. Pode causar meningite, pós-neurocirurgia. Então, são agentes etiológicos dessas infecções que são infecções relacionadas principalmente ao cuidado e saúde. A maioria das infecções causadas por micro-organismos multiresistentes, principalmente os gram-negativos, são infecções relacionadas aos cuidados em saúde. E qual o mecanismo de resistência, o principal mecanismo de resistência dessas, resistência aos antimicrobianos, nesses gram-negativos, tanto nos entéricos quanto nos não-fermentadores? São principalmente a produção das beta-lactamases, que são enzimas que degradam os beta-lactâmicos, que são os antibióticos mais amplamente usados mundialmente para o tratamento da maioria das infecções. Aqui é uma estrutura de um micro-organismo do gram-negativo, mostrando aqui uma membrana externa, mostrando que esses micro-organismos têm uma membrana externa e tem aqui a membrana citoplasmática e entre eles um espaço chamado espaço periplasmático. É nesse espaço periplasmático onde ficam concentradas essas enzimas, essas beta-lactamases que são capazes então de degradar os antibióticos da classe dos beta-lactâmicos. Esses antibióticos, então, quando eles penetram pela porina da membrana externa para atuar nesses micro-organismos, eles encontram uma barreira química. Uma alta concentração de diversas enzimas, as beta-lactamases, existem beta-lactamases de diversos tipos diferentes, que são capazes, então, de degradar esses antibióticos beta-lactâmicos. Aqui um exemplo de algumas dessas beta-lactamases, como perfis que são produzidas predominantemente aí pelas bactérias gram-negativas, o surgimento temporal delas e qual o impacto no perfil de sensibilidade aos antimicrobianos que essas enzimas causam. Então, na década de 70, foi descrita uma das primeiras beta-lactamases, que é conhecida como PAMP-C, que foi descrita inicialmente na E. coli, e que ela é capaz de degradar, então, cefalosporina de primeira, segunda, terceira geração e as penicilinas. Já nos anos 80, foi descrita, então, a ESBL, que é a beta-lactamase de espectro estendido, de codificação plasmidial, diferentemente das AMP-Cs, que são predominantemente cromossomial, que seriam capazes, então, de degradar cefalosporina de primeira, segunda, terceira geração, cefalosporina de quarta e astronômica, poupando os carbapenemas, poupando aí os beta-lactâmicos com inibidores de beta-lactamase. Muito comumente, a produção dessa enzima, desse tipo de enzima, está associada também à resistência a outras classes de antimicrobianos, como aminoglicosídeos, aqui o Bactrim, quinolonas, as outros antimicrobianos, por coexistência de plasmídio carregando genes de resistência para todos esses classes de antimicrobianos. Então, muito comum a multiresistência na ESBL com resistência a essas outras classes de antimicrobianos também. Já nos anos 90, surgiu aí os micro-organismos
não fermentadores, inicialmente a pseudomonas e depois o acinetobacter baumannii, produtores de diversos tipos de enzimas, enzimas metalo, beta-lactamases, tipo RIN, diversos tipos de enzimas diferentes, tipo oxa também, conferindo então resistência, além de conferir resistência a todas as cefalosporinas e ao xastreonã, essas enzimas dos não fermentadores eram então capazes também de degradar aqui os carbapenemas, meropenem, imipenem, e a corresistência também bastante comum. Essas enzimas também são predominantemente de codificação plasmidial, e esses plasmídeos carregavam também genes que codificavam resistência a outras classes de antimicrobianos. Após os anos 2000, houve o surgimento de uma enzima conhecida como KPC, que é a carbapenemase da Klebsiella pneumoniae, recebeu esse nome porque foi inicialmente identificada nessa bactéria, que também, então, aqui conferia resistência a uma carbapenemase, conferindo resistência aí a todas as cefalosporinas, penicilinas e os carbapenemas. E agora, a partir de 2009, foi então também descrita em MDM, então uma outra carbapenemase, agora uma metalo-beta-lactamase, diferente da KPC, que era uma carbapenemase da classe das serinas. E essa metalo-beta-lactamase de extrema relevância por ser a primeira carbapenemase originalmente de gram negativos entéricos, e essas bactérias não tinham somente um plasmídio capaz de carregar esse mecanismo de resistência, tinham diversos plasmídios. Então, o potencial de disseminação entre bactérias de espécies diferentes muito grande, tá? Então, de grande preocupação. Então, a gente pode ver como que ao longo do tempo, à medida que as décadas foram passando, cada vez mais foi se tornando restrito a opção terapêutica para os gram-negativos, chegando a ocorrer casos de pan-resistência, então micro-organismos resistentes a absolutamente todos os antimicrobianos disponíveis para a prática clínica. Um dos motivos para essas infecções, por esses micro-organismos multiresistentes terem elevada letalidade, é justamente essa limitada opção terapêutica, que foi ocorrendo evolutivamente, com a evolução desses micro-organismos. E quais seriam as opções terapêuticas atuais? Na verdade, atualmente, as opções terapêuticas não são tão atuais assim. São drogas antigas. Na verdade, nós usamos drogas da década de 50, por exemplo, como as polimixinas, para tratar as infecções por esses micro-organismos multiresistentes. Alguns deles permanecem ser suscetíveis, por exemplo, a fosfomicina, rifampicina, polimixina, nitrofurantoína, aminoglicosídeo, ali as minociclinas, até mesmo a bactrim. Contudo, eu gostaria de destacar algumas questões adicionais, alguns problemas adicionais em relação a esses antimicrobianos. Boa parte desses antimicrobianos antigos, eles não foram inseridos na prática clínica considerando os critérios atuais para a inserção desses antimicrobianos. Então, muitos deles se conheciam pouco sobre farmacodinâmica, farmacocinética, foram utilizados de uma maneira muito rápida, por exemplo, a polimixina na década de 50 foi utilizada de uma maneira muito rápida e devido aos efeitos adversos, foi logo interrompido o seu uso e com o lançamento dos beta-lactâmicos, que ocupou o lugar dessas drogas que tinham mais efeitos adversos, se tem pouca experiência, tinha, né, quando se começou a usar lá em 2009, se tinha, assim, experiência nenhuma de uso de polimixina, só um exemplo da dificuldade em tratamento dessas infecções. Além disso, tem problemas adicionais. Alguns micro-organismos são naturalmente resistentes à polimixina. Então, por exemplo, morganela, providência, serrácea, proteus, são espécies que elas naturalmente já têm uma concentração inibitória mínima elevada para a polimixina B.
Então, e para a colistina. Então, o que acontece? Como esse mecanismo de resistência, tipo as enzimas tipo KPC, tipo MDM, são transmitidas predominantemente, são plasmidiais e podem ser transmitidas entre espécies, um grande temor é a transmissão desse mecanismo de resistência para essas espécies bacterianas que já são naturalmente resistentes, a única opção terapêutica, teoricamente, algumas opções terapêuticas que sobrariam. E a mesma coisa com a tigecicrina, que também tem um grupo ali que é naturalmente resistente à tigecicrina. Então, esse é um problema adicional. Aqui é essa questão que eu falei para vocês, do uso de antimicrobianos antigos, deles estarem sendo usados na prática clínica, contudo, sem preencher todos os critérios de exigências atuais em termos de desenho de estudo para a liberação desses estudos, de drogas atualmente. Então, tem até essa reunião que foi feita do ISCMID, né, da Sociedade Europeia de Microbiologia Clínica e Doença Infecciosa, que abordou esse tema. E houve uma meta para validar, de fato, o uso dessas drogas, desenvolver desenhos de estudos que pudessem comprovar que essas drogas, de fato, podem ser usadas com segurança. E tem saído bulas, por exemplo, no ano passado, se não me engano, saiu uma bula da polimedicina B, uma bula nova, em relação à bula anterior, lá da década de 50, ajustando em termos de dosagens, efeitos adversos. Além disso, outra dificuldade encontrada no tratamento dessas infecções por bactérias multiresistentes é que boa parte a maioria dessas infecções são bacteremia, pneumonia, infecção de corrente sanguínea e infecção de ferida operatória. Principalmente essas três primeiras, as pneumonias, bacteremias e meningites, são um desafio. Por quê? Essas drogas antigas, que atualmente são usadas como opção terapêutica, como, por exemplo, polimixina, tigecicrina, elas têm uma concentração péssima nos sítios dessas infecções. São drogas com uma concentração pulmonar ruim, volume de distribuição é grande, então concentração sérica baixa, além de concentração baixa também no sistema nervoso central. Então, além de serem drogas, são drogas que penetram mal no sítio das principais infecções hospitalares causadas por esses micro-organismos multiresistentes. Esse é mais um desafio no tratamento dessas infecções. E por que a gente está nessa situação, né? Por que surgiram os micro-organismos multiresistentes? O que mudou nas últimas décadas para que atualmente nós tivéssemos tão poucas opções terapêuticas para esses tipos de infecção? Então, houveram mudanças nos fatores relacionados à assistência em saúde, com o aumento do número de pacientes idosos, aí considerando o aumento da expectativa de vida da população mundial, aumento do número de pacientes cirúrgicos, pacientes transplantados, inclusive com transplantes de órgãos sólidos associados à imunossupressão, pacientes com neoplasia fazendo quimioterapia, o advento da UTI neonatal. Então, o número de pacientes imunocomprometidos aumentou muito, assim como a expectativa de vida. Então, mais indivíduos têm mais chance de serem internados, mais chance de serem submetidos à assistência em saúde, e a própria assistência em saúde gera uma imunossupressão que propicia aí a infecção relacionada à assistência em saúde por esses agentes. Além disso, a disseminação, o surgimento e a disseminação desses agentes foram também influenciados por fatores sociais, por viagens, por exemplo, viagens para diversão, para negócios, viagens para procedimentos médicos, atualmente tem viagens para cuidados em saúde, e esse item é tão importante que em 2013 a Embratur, né, que é o Instituto Brasileiro de Turismo, pela primeira vez incluiu turismo em saúde entre os segmentos prioritários no planejamento da promoção de saúde no Brasil. Isso é um tema que atualmente é cuidado pela Embratur, inclusive com recomendações para viagens em países que você tem uma ocorrência grande de micro-organismos multiresistentes. Eu não estou falando de medicina do viajante em termos de vacina, não, eu estou falando de prevenção, de disseminação, de aquisição, disseminação de micro-organismos multiresistentes. Seria mais um tópico de medicina dos viajantes, mas em viagem para a realização de procedimentos médicos.
É um tema tanto e tão importante que existe um congresso mundial só de turismo em saúde. Esse aqui foi o sexto, mas eles já estão no nono. Todo ano há uma reunião de especialistas do mundo inteiro, ocorre geralmente nos Estados Unidos, em grupos da Europa, grupos do CDC, discutir só sobre esse tema, cuidados em saúde, viagem para cuidados em saúde, um tema muito interessante. Aqui só um exemplo, esse mapa é um mapa do Centro de Controle de Doença americano, mostrando a disseminação intercontinental, ou seja, a globalização da Klebsiella pneumoniae produtora de NDM. Quando o primeiro caso surgiu nos Estados Unidos, eles fizeram um rastreamento para encontrar o vínculo epidemiológico desse caso. E eles viram que, na verdade, estava relacionado a viajantes que tinham vindo do Paquistão e de Bangladesh. Então, mostrando o papel das viagens na globalização aí dos mecanismos de resistência. E aqui é do NDM, que é aquela New Delhi metalobeta-lactamase que eu falei, que é uma, só revisando, que é uma carbapenemase capaz, então, de degradar os carbapenemas. Então, atualmente, qual é a nossa situação? A nossa situação é essa aqui, olha. Esse gráfico é um gráfico adaptado aqui do JAC, é um gráfico antigo já de 2007, mas que eu peguei e dei uma adaptadinha para a gente entender o panorama atual. O panorama atual é o seguinte, aqui foi o lançamento das diversas classes de antimicrobiano. A gente pode ver que o último antimicrobiano que tem alguma cobertura para gram negativo foi lançado nos anos 70, que foi o Bactrim. Ao longo dos últimos anos, aumentou incrivelmente o número de hospedeiros imunossuscetíveis e ainda houve uma evolução, uma emergência nas bactérias multiresistentes. Aqui os gram-positivos e aqui os gram-negativos. Então, os gram-negativos entéricos resistentes aos carbapenemas, gram-negativos entéricos resistentes às cefalosporinas e aqui a Acinetobacter e Pseudomonas resistentes aí aos carbapenemas. Está mostrando, então, por que atualmente temos dificuldade terapêutica. E aí um dos motivos é o não lançamento de novas classes de antimicrobianos capazes aí de ter ação contra esses micro-organismos emergentes. E quem são os reservatórios desses micro-organismos multiresistentes? Os reservatórios, aqui eu vou começar apresentando esse slide, que na verdade, esse slide é da rede RM, que é a nossa rede de vigilância nacional de infecções por micro-organismos multiresistentes, da Anvisa. Tá? Esse aqui é um relatório da Anvisa, que foi do período de 2006 a 2012, se eu não me engano, divulgado, está aqui em 2014, mostrando os principais micro-organismos responsáveis por infecção de corrente sanguínea associadas, relacionadas ao uso de catéter vascular em unidades de terapia intensiva no Brasil. E nós podemos ver que os agentes etiológicos estão aqui. O primeiro, estafilococulase negativo, estafiloauro, Klebsiella pneumoniae, Acinetobacter e assim por diante. O que percebemos nessa lista de agentes etiológicos? Esses organismos, eles são organismos que estão naturalmente presentes na microbiota humana ou no ambiente. Então, são micro-organismos que estão presentes, podem estar presentes colonizando a pele dos indivíduos, como estafiloauro, Acinetobacter baumannii, Pseudomonas e Cândida, colonizando o trato gastrointestinal, como exemplo de enterococos, enterobactérias. Aqui eu incluo o Clostridium, porque a colite pelo uso de antimicrobiano é uma infecção importante no ambiente hospitalar, e a Cândida. Então, o reservatório, existe um reservatório endógeno no próprio paciente, além disso tem um reservatório aí exógeno, que é o próprio ambiente hospitalar. Essa foto é foto de um trabalho em gram positivo, em VRE, não é em gram negativo, mas ela é bem representativa. Da mesma forma que aqui um micro-organismo gram positivo como VRE pode ser encontrado no espaço que o paciente ocupa, no ambiente do paciente, os gram-negativos também podem ser encontrados em equipamentos, dispositivos, instrumentos, em soluções endovenosas. As soluções endovenosas podem ser contaminadas com esses agentes aí no próprio ambiente e até mesmo no alimento do paciente. Tá.
próprio alimento pode ser contaminado por micro-organismos multirresistentes. Aqui é esse mapinha, um esquema do CDC que eu achei bastante explicativo sobre a ocorrência de micro-organismos multirresistentes. Como que os micro-organismos multirresistentes podem surgir na comunidade, no ambiente hospitalar? Será que, de fato, eles surgem somente no ambiente hospitalar? Ou apenas é no ambiente hospitalar que eles são mais frequentemente observados, porque é onde há uma frequência maior de hospedeiros suscetíveis? Então, esse mapa ele é bem interessante. Ele mostra que o consumo de antimicrobiano pelo George, eu não sei por que eles colocaram o nome do pobre do indivíduo do George, mas poderia ser qualquer um, Júlio, qualquer um. O George, então, ele consome antimicrobiano, há uma pressão de seleção no trato gastrointestinal dele, algumas bactérias resistentes ali são selecionadas. Esse George, ele em algum momento pode ter uma assistência em saúde, em qualquer ambiente de saúde, sendo admitido ou não. Suponha que ele seja admitido no ambiente de saúde, ele pode transpor esses micro-organismos para a superfície, para as superfícies desse hospital, assim como o cuidado de saúde que os profissionais de saúde vão ter com ele, pode gerar a transmissão a partir das mãos desses profissionais de saúde e a partir aqui de equipamentos. E aí outros pacientes contactantes podem adquirir esses micro-organismos, tanto das superfícies hospitalares, quanto a partir das mãos do profissional de saúde. E esses pacientes vão para a comunidade, então, carregando esses micro-organismos multirresistentes, esses gram-negativos entéricos multirresistentes. Além dessa via de surgimento, de emergência de micro-organismos multirresistentes, há ainda a questão da agropecuária e agricultura. Os antimicrobianos, eles são usados nos animais, tanto para fins de tratamento de infecções nesses animais, quanto para fins menos adequados, como, por exemplo, crescimento. E então, a manipulação da carne desses animais como alimento, manipulação inadequada ou não cozimento, pode levar esse micro-organismo ao hospedeiro, aqui o homem. E da mesma forma, a água pode ser contaminada com as fezes desses animais, contendo bactérias multirresistentes, e essas águas e até adubos contaminados serem usados para agricultura e contaminar os grãos que nós ingerimos. Então, assim, a história, o panorama é bem maior do que só o ambiente hospitalar. Não é só no ambiente hospitalar que se usa antimicrobianos, que é sabidamente um fator de risco para o surgimento de micro-organismos multirresistentes. Aqui, um exemplo de ocorrência de micro-organismo multirresistente em água, só para mostrar a importância do papel ambiental. Esse aqui foi um artigo publicado pela professora Renata Cristina Picão, ela é professora da microbiologia lá do Fundão, em que ela analisou a água de algumas praias do Rio de Janeiro, aqui de Flamengo, Botafogo. Então, aqui estão as amostras dessas águas, aqui estão os agentes etiológicos isolados nessas águas, perfil de suscetibilidade aos antimicrobianos, aqui os genes de resistência. Se a gente olhar, ó, tem KPC aqui na praia de Botafogo, tem SBL, tem UPC, ela isolou bactérias multirresistentes das águas das praias de Botafogo e do Flamengo. Então, mostrando que realmente o problema é bem maior do que só dentro do ambiente hospitalar. Aqui um outro trabalho também da mesma equipe, do mesmo grupo lá de microbiologia da UFRJ, esse aqui foi o da professora Raquel Bonelli, aluna dela de mestrado, a Larissa Botelho, que elas avaliaram 16 carcaças de frango congelado comercializado no Rio de Janeiro, utilizaram 4 marcas diferentes, e dessas carcaças foram isoladas 146 amostras de E. coli. Nessas amostras de E. coli, ela encontrou, então, genes de resistência aí para AMP-C e SBL. Então, mostrando aí que, de fato, tem um papel, tanto a alimentação
quanto o próprio ambiente, o suprimento de água. Tá. Atualmente, a distribuição geográfica desses micro-organismos estão disseminados mundialmente e disseminaram numa velocidade muito rápida. Aqui é só para exemplificar mesmo, as bactérias produtoras de KPC, elas foram diagnosticadas e detectadas inicialmente em 1996, Carolina do Norte. Em 2011 já estava disseminada por diversos países e um dado bastante interessante é que houve disseminação de um genótipo predominante aqui, ó, do ST258, por esses países. E essa disseminação, provavelmente, a hipótese é que ela foi mediada por humanos, mesmo a partir de viagens. Tá? Então, uma disseminação muito rápida, no intervalo de curso, de tempo pequeno. Aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, a primeira publicação sobre detecção de KPC foi aqui no Rio de Janeiro, em 2009, essa primeira publicação do grupo lá da Fiocruz. Aqui mostrando atualmente, esse é um mapa de 2014 do sistema IRS, que é um sistema europeu de vigilância de micro-organismos multiresistentes. Eles vigiam com base laboratorial a ocorrência de micro-organismos multiresistentes e eles classificam as diversas áreas geográficas como em casos em ocorrência de casos endêmicos, casos epidêmicos, casos esporádicos. Então, mostrando aqui a disseminação dos micro-organismos produtores aqui de KPC, enterobactérias produtoras de KPC, por diversas regiões do mundo. Nós, no Brasil, aqui, nesse relatório de 2014, KPC tava, nós estamos como uma região onde tem diversos surtos. A região endêmica, aqui tem Estados Unidos, principalmente Grécia e Itália, tá? Já são consideradas regiões endêmicas. Talvez no futuro a gente já esteja no vermelhinho, sendo considerado endêmico, porque pelo que a gente tem visto na conversa, né, no contato com os amigos de diversos hospitais, a ocorrência é disseminada e constante. Esse aqui também é um outro relatório do IRS em relação aí ao NDM. A NDM, a nova dalibetalo beta-lactamase, ela foi detectada primeiro em 2009, na Nova Delhi, em 2012 já tinha Estados Unidos e Paquistão, em 2014 ela já estava disseminada. Aqui é o relatório de 2014, mostrando aqui a região da Índia e Paquistão como sendo uma região endêmica e nas outras regiões apenas casos esporádicos. Aqui no Brasil, o primeiro caso de NDM foi descrito num paciente no sul do país com diabetes, foi um caso de pé diabético, então o primeiro caso foi descrito em 2013, está aqui também a publicação no JAC, foi um paciente crônico com pé diabético, foi o primeiro caso de detecção de NDM no Brasil. No Rio de Janeiro, lá foi no início, no primeiro semestre, então foi no primeiro semestre de 2013 no Brasil, aqui no Rio de Janeiro, já no, se não me engano, em julho, já no segundo semestre de 2013, já foi detectado um caso na rede municipal, uma criança imunossuprimida aí com infecção por bactéria produtora de NDM, e esse foi um alerta da Coordenação Estadual de Controle de Infecção Hospitalar aos hospitais sobre a ocorrência dessa NDM. Esse é um relatório recente, esse relatório foi publicado agora em julho de 2015, é um informativo da Coordenação Estadual de Infecção Hospitalar aqui do Rio de Janeiro, abordando a ocorrência de micro-organismos multiresistentes. Eu separei esse quadro que eu achei interessante, mostrando aqui, ó, diversas cidades, diferentes cidades do estado do Rio de Janeiro, com detecção de diversos micro-organismos de espécies diferentes, contudo, com diferentes mecanismos de resistência detectados. Então, tem KPC, tem NDM disseminada, OXA23, que também é uma carvopenemase, ali OXA48, aqui os diferentes micro-organismos. Quando a gente olha essa tabela, eu olhei com um pouco mais de cuidado, o que chama atenção é sempre a Klebsiella. A Klebsiella, né, é sempre o vilão da história, ela sempre dissemina e adquire um mecanismo de resistência mais facilmente. Então, o panorama mundial, estadual é esse. Nós temos todos esses mecanismos, todos esses tipos de bactérias aí disseminadas, né, nos nossos hospitais. Alguém quer fazer alguma pergunta?
Não, vou continuar. Então, causas para emergência e disseminação desses micro-organismos. Uma das causas é a pressão de seleção de uso de antimicrobiano. Então, durante longo tempo, eu acredito que até hoje, nós não sabemos utilizar os antimicrobianos adequadamente. Isso favorece o surgimento desses micro-organismos multirresistentes. Eu vou falar um pouco aqui de seleção de micro-organismos multirresistentes. Então, encare isso aqui é apenas como uma parte da história, porque existe indução também, mas eu vou falar um pouco de seleção. Então, quais são as etapas de emergência e disseminação de micro-organismos multirresistentes? Na verdade, a multirresistência ela já existe. O gene de resistência ele já existe na natureza. Ele é selecionado e amplificado. E após essa amplificação, ocorre a disseminação de cepas resistentes. Que a disseminação pode ser por diversos veículos. Pode ser por água, alimento, pela mão do profissional de saúde, pelo viajante. Tá? Então, são três etapas. A etapa que o antimicrobiano é um fator de risco, né, que ele favorece, é essa etapa de seleção e amplificação de cepas multirresistentes. E é aqui que eu vou focar a próxima parte da aula. Bem, seleção e amplificação de multirresistentes. Considere que o paciente, quando ele está infectado, ele tem um pool de bactérias. Ele tem lá a infecção dele, é por Klebsiella pneumoniae, mas ele tem um pool de unidades formadoras de colônia, ele tem um pool de bactérias. E aqui está representadas por essas bolinhas azuis e amarelas. A multiplicação desse pool bacteriano ele ocorre a cada cerca de meia hora. Então, a cada cerca de meia hora, uma unidade formadora de colônia gera duas, e daí duas gera quatro. Isso é exponencial, isso vai ocorrendo de forma exponencial. Quando chega nas nossas mãos um teste de sensibilidade ao antimicrobiano de um pool de bactérias que causa infecção no paciente, o que chega em termos de resultado, de sensibilidade, de concentração inibitória mínima, é o que é representativo da maioria das bactérias que compõem esse pool. Só que nesse pool existem mutantes. Tá? Existem mutantes que é representado aqui por essa bolinha amarela. Então, imagine que isso aqui é infecção num paciente, esse é o pool de bactéria causando essas infecções. Imagine que o teste de sensibilidade aos antimicrobianos veio lá que isso aqui era uma Klebsiella ou uma E. coli, que a suscetibilidade era sensível, por exemplo, a quinolona, e que a mica era de 0,5 miligramas por litro. E eu fiz aqui um ciprofloxacina numa dose que é capaz de atingir no sítio de infecção lá uma concentração de 3 miligramas por litro. O que, que vai acontecer? Esse ciprofloxacina ele vai ser capaz de eliminar a maioria dessas da população bacteriana, mas vai restar aquele mutante que tem uma MIC mais elevada. E esse mutante está presente por uma evolução natural da bactéria nesse pool de causador de infecção. Então, em pouco tempo, esse micro-organismo ele é capaz de ser selecionado, se multiplicar, e aqui eu já vou ter, então, dessa colôniazinha que tinha lá 4 miligramas por litro de concentração inibitória mínima para cipro, que era abaixo da concentração que eu consegui atingir no sítio de infecção, ela se multiplicou e foi selecionada. E esse processo ele vai acontecendo progressivamente, a um ponto que são descritos saltos de aumento de MIC de 8 vezes em cada seleção, em cada multiplicação. Esse salto, essa ultrapassagem, a barreira na concentração do antimicrobiano, ela é chamada, essa concentração na qual os antimicrobianos, eles não conseguem eliminar todo aquele pool de bactéria, é chamado janela de seleção de mutantes. Porque aqueles mutantes que já estão ali presentes, eles são selecionados, porque a dose de antimicrobiano que foi feita e que atingiu o nível naquele sítio, ele não foi suficiente para matar toda a população bacteriana. Então, ele selecionou esses mutantes que tinham uma MIC maior. Então, qual é o objetivo atualmente? Um dos objetivos da terapêutica antimicrobiana é você sair dessa janela de seleção de mutantes.
é nós conseguirmos uma concentração que seja uma concentração de prevenção de seleção de mutantes. E já tem dados descritos na literatura que, para reduzir a seleção de mutantes resistentes a beta-lactâmicos, aminoglicosídeos e fluoroquinolona, a concentração de droga livre ela tem que estar de 8 a 10 vezes acima da concentração inibitória mínima da bactéria, daquele resultado que saiu no teste de sensibilidade. Contudo, nem sempre é possível atingir essa meta de ter 8 a 10 vezes acima da MIC daquele pool bacteriano inicial. Então, como resolver essa situação? Existem algumas estratégias para resolver essa questão. Seria uma das estratégias que vive sendo testada, tem vários estudos na literatura tentando mostrar que a associação de uso de antimicrobiano previne resistências. Alguns são estudos conflitantes, alguns mostram que sim, é capaz, outros mostram que não é capaz, e depende muitas das vezes também do agente etiológico. Então, usar a associação de antimicrobianos que não compartilham o mesmo mecanismo de resistência seria uma estratégia possível. Usar antimicrobianos por vias alternativas que atinjam diretamente foco de infecção e permitam atingir uma concentração alta naquele sítio. Exemplo, uso de antibiótico intratecal. Pacientes com infecção meningite, por exemplo, acinetobacter resistente a todos os carbapenemas, só sensível à polimixina. Tem esquemas terapêuticos de polimixina intratecal. Dando um exemplo, tá? Um exemplo extremo. Uso do antibiótico inalatório para tentar auxiliar a terapêutica sistêmica, aumentando a concentração local do antimicrobiano. Isso é uma estratégia. A outra estratégia é diminuir a carga bacteriana. Então, aqui a drenagem de fogos, retirada de dispositivos com biofilme, ou seja, tudo aquilo que favoreça uma carga bacteriana aumentada tem que ser reduzido. Por quê? Durante o tratamento, quando o paciente é imunocompetente, a gente conta com a imunidade do paciente, muitas das vezes, para destruir aquelas bactérias, aqueles mutantes que têm uma MIC maior. Mas a maioria dos nossos doentes hoje são doentes crônicos, imunocomprometidos. Então, não dá para contar muito com a imunidade dele. São as vezes que nós conseguimos contar com a contribuição da imunidade do paciente, a gente pensar no paciente que a gente atende hoje. Então, todas essas estratégias são estratégias que vêm sendo usadas, algumas são conflitantes, por exemplo, a associação de uso de antimicrobianos tem dados prós e contras ali. Outras estratégias para evitar o desenvolvimento de resistência ao mesmo tempo tratar o paciente, usar doses altas, as mais altas possíveis para sair daquela janela de resistência, usar agentes ativos com a menor MIC para o micro-organismo suspeito, contudo, considerando parâmetros de PKPD, porque não é só a MIC, tá? Não é para escolher o antimicrobiano pela menor MIC, não é isso. Você tem que considerar também parâmetros de farmacodinâmica e farmacocinética e diminuir a carga bacteriana. Então, assim, essas são as estratégias, de uma forma geral, para nós conseguirmos vencer essa questão da multirresistência. Então, a maioria dos estudos atualmente que a gente encontra, muitos estudos, a gente encontra estudos de PKPD, farmacodinâmica, farmacocinética, estudos de associação de antimicrobianos, estudos tentando relacionar a MIC do micro-organismo com a dose de antimicrobiano que teve resposta terapêutica. E o raciocínio para se fazer esses estudos, esse é um dos raciocínios, que desencadeia as perguntas para esses estudos. Então, assim, nós sabemos atualmente que o uso de indiscriminado e inadequado de antimicrobiano é um fator importante para a emergência desse micro-organismo multirresistente. É necessário sempre evitar o uso desnecessário. Um passo importante é fazer sempre a diferenciação de colonização versus infecção. Essa diferenciação clínica, o diagnóstico microbiológico, o diagnóstico clínico de uma infecção é extremamente relevante. Evitar o uso dos antibióticos de amplo espectro, sempre que possível. Usar doses adequadas, evitar subdoses, são as subdoses que favorecem aquela janela de resistência e a emergência de micro-organismos aí de difícil tratamento. O modo de administração adequado dessas drogas e o tempo de uso.
atualmente, quanto menor o tempo de uso, melhor. O menor tempo possível que cure o paciente é o ideal, para evitar a exposição a antimicrobianos de forma desnecessária. Então, extremamente relevante a investigação microbiológica confiável para diferenciar colonização de infecção. Então, a coleta, o transporte, identificação, processamento do material de forma adequada. E pensando aí já na terapêutica, falando um pouquinho sobre terapêutica, bem pouquinho mesmo, tá bem basal, a terapêutica empírica, quando iniciar e qual iniciar, né? Essa terapêutica empírica vai depender da gravidade do paciente, dos fatores de risco específicos para micro-organismos multirresistentes daquele indivíduo, a história daquele indivíduo de assistência médica, perfil microbiológico local e o perfil microbiológico do paciente, histórico de colonização por multirresistente dos pacientes. Porque a gente já sabe que a colonização por multirresistente é fator de risco para a infecção. Então, aquele indivíduo que é colonizado por uma enterobactéria, por uma Klebsiella produtora de KPC, ele tem um risco maior de desenvolver a infecção por esse agente etiológico. Então, tudo isso tem que ser considerado na hora de escolher uma terapêutica empírica. E quando que eu vou fazer a terapêutica empírica? Vai depender da gravidade do paciente. Alguns processos infecciosos, classicamente, a gente já sabe que tem que começar a terapêutica empírica, porque se não for começado precocemente o antibiótico, a letalidade associada às infecções são elevadas. Então, sepse de qualquer foco, neutropenia febril, endocardite aguda, meningites, abscessos cerebrais, pneumonia grave, incluindo aqui a pneumonia adquirida no ambiente hospitalar, são exemplos de infecções que não dá para esperar o resultado das culturas para iniciar o antimicrobiano. O antimicrobiano deve ser iniciado empiricamente, de preferência na primeira hora de diagnóstico e o ajuste já feito nas primeiras 72 horas aí, do diagnóstico da infecção. E um passo importante para esse ajuste nas primeiras 72 horas é checar diariamente resultados de cultura para descalonamento e escalonamento do esquema antimicrobiano inicial. Porque esses dados parciais, eles podem nos auxiliar tanto para escalonar quanto para descalonar ali o esquema antimicrobiano. E qual antimicrobiano iniciar? Realmente essa é uma pergunta que não existe uma receita de bolo. Cada doente tem que ser avaliado individualmente, considerando fatores de risco para ocorrência de multirresistência, como internação recente, uso prévio de antimicrobiano, o tipo de aquisição, se foi no hospital ou se foi na comunidade, também o tipo de qual infecção que ele adquiriu, se ele é previamente, sabidamente colonizado por bactéria multirresistente ou não, ainda o perfil microbiológico do hospital e se o hospital está em vigência de um surto. Porque a ocorrência de um surto, ele pode temporariamente alterar o protocolo de início de terapêutica empírica no ambiente hospitalar. Uma vez que aquele surto é debelado, eu posso retornar um protocolo anterior, por exemplo, de início de uma terapêutica empírica. Aqui, então, começa assim, empiricamente, vai se descalonar ou escalonar conforme ali o resultado da cultura. Alguns dados preliminares, considerando o laboratório de microbiologia clássico, que tem ali o seu Vitek 2, ainda não tem o Malditoff, não tem o GeneXpert, não tem nada disso ainda, tá? Esse mapinha aqui é para a maioria dos hospitais do Rio de Janeiro que tem o seu laboratório de microbiologia lá clássico, com o seu Vitek, com o seu Bartlett. Então, como usar dados preliminares para o descalonamento ou escalonamento de antimicrobiano nas primeiras 48 horas de investigação no processo infeccioso? Eu ainda não tenho o resultado final da cultura, eu comecei uma terapêutica empírica e eu quero ajustar da melhor forma possível esse esquema antimicrobiano. Então, a partir de uma cultura positiva, geralmente as culturas positivas, as infecções de corrente sanguínea verdadeiras, por exemplo, elas positivam dentro das primeiras 72 horas. Boa parte de positivação depois disso, excluindo aí germes fastidiosos, são contaminações de coleta. Então, a gente espera que nas primeiras horas já haja uma positivação da cultura. Uma vez que a cultura positivou, essa cultura ela pode ser, então,
do próprio meio líquido da cultura, pode se fazer um GRAM e já se saber se é um GRAM positivo ou um GRAM negativo. Se foi coletado frasco de aeróbio e anaeróbio, eu posso ter informação adicional. Se esse micro-organismo cresceu em frasco de aeróbio, ele pode ser uma enterobactéria, pseudomonas ou acinetobacter. Se ele cresceu, se é um GRAM negativo que cresceu num frasco de anaeróbio, ele pode, continua podendo ser uma enterobactéria, mas pode ser um bacterióide, uma prevotella, um fusobactério e outros. O importante é muito pouco frequentemente a gente vai ver um acinetobacter e uma pseudomonas crescendo num frasco de anaerobiose. Então, se eu coleto os dois frascos, o fato de positivar um frasco de anaeróbio, por exemplo, fala contra se tratar uma infecção por pseudomonas. Então, eu me preocupo um pouco menos com esse agente etiológico para aquele indivíduo. Então, o próprio frasco que cresceu no início, ele pode ajudar. Isso para aqueles hospitais que têm protocolo de colher frasco aeróbio ou aeróbio. A maioria dos hospitais não tem, assim, alguns colhem só aeróbio, outros colhem aeróbio e anaeróbio na dependência de custo-benefício, porque o custo é maior quando você colhe lá um frasco de anaerobiose, cada hospital tem o seu protocolo. Ainda, será necessário, entre o crescimento no meio líquido e testes adicionais bioquímicos, o crescimento em um overnight meio sólido, para você poder ter as colônias e detectar precocemente, por exemplo, oxidase. Tem uma fitinha que você testa a oxidase das colônias bacterianas. E tendo essa informação, se se trata de um oxidase positivo ou um oxidase negativo, também já tem quais são os agentes prováveis. Por exemplo, oxidase positivo, eu sei que a pseudomonas e esses outros aqui são oxidases positivos. Oxidase negativo, eu tenho acinetobacter e todas aquelas outras lá enterobactérias. Então, esses dados são alguns dados preliminares. Eu ainda não tenho aqui o resultado final da cultura, ainda não tenho resultado de todos os testes bioquímicos lá para caracterizar a espécie, mas eu tenho alguns dados preliminares que, somando esses dados com a história de colonização do paciente e tudo, eu posso ajustar meu esquema de antigênio, já ir ajustando precocemente o esquema de antimicrobiano do paciente. E considerando que chegou ao resultado final, saiu o resultado, eu comecei empírico, fiz aquele ajuste e agora eu tenho o resultado final. Nesse resultado final, pode vir uma bactéria produtora de UPSE, que eu vou identificar pelo aquele teste de sensibilidade que eu falei, resistência às cefalosporinas até de terceira geração, pouco a quarta, mas tem resistência à cefoxitina, que é um marcador importante, que eu esqueci de falar anteriormente. Essas espécies aqui são as espécies que vão me chamar a atenção para a presença desse mecanismo, né? A presença do gene lá para a produção de UPSE. Ou então é uma bactéria produtora de SBL, que os mais importantes agentes produtores de SBL são Klebsiella, E. coli e Proteosmirales. Pode ser um produtor de carbapenemase, tipo KPC ou NDL, mais comum também na Klebsiella e na E. coli. Ou podem ser produtores de carbapenemases, aquelas mais frequentemente presentes aí numa pseudomonas ou no acineto. Então, eu posso detectar qualquer um desses micro-organismos multiresistentes no meu resultado final de cultura. Como é que eu vou tratar? Tá? Eu vou dar uma visão geral do tratamento aqui. Tem bastante polêmica em relação ao tratamento. Eu vou apenas dar uma visão geral, mas esse artigo aqui é um artigo bem interessante. Apesar desse artigo ele ser direcionado à infecção em criança, a maioria da revisão do artigo, dos artigos utilizados para escrever o artigo, é em adulto. Então, ele é uma grande revisão para adulto. Ele vai fazer, falando dos dados de adulto, aí fala que tem um pouquinho em criança. Como se faz em adulto e se criança já está definido ou não como deve se abordar uma infecção. Então, esse artigo ele é sensacional. Ele é um artigo de revisão super quente, assim, não tem muito tempo, saiu 2014 no CIAD, mas ele é muito bom. Então, assim, tudo que eu vou passar, a maioria das coisas que eu vou passar é baseada nesse artigo, que ele é bem legal. Então, aqui estão as bactérias produtoras de UPSE, que é a CESPM, que a gente já conhece,
né, além da Pseudomonas e da Raphne, que também produz absinthe. Esqueci de botar Pseudomonas aqui. Mas em relação às enterobactérias, aqui essas bactérias produtoras de absinthe, como é que está estruturado o tratamento atualmente? Em infecções mais não graves, é aceitável fazer o cefepima, porque a cefa de quarta geração ela é poupada pelas absinthes. As absinthes degradam até de terceira, não degrada de quarta. Na dependência do sítio de infecção, da concentração de determinados antimicrobianos nesse sítio, você pode ter outras opções. Se for sensível à quinolona, a Bactrim ou aminoglicosídeo, você pode usar. Então, por exemplo, a infecção urinária, para uma bactéria produtora de ampicema, mas sensível ao Bactrim, você pode usar o Bactrim. Tá? Então, tem outras opções. Você pode usar também o cefepime em uma infecção não grave. Nas infecções graves e extensas, com carga bacteriana elevada, não é recomendado usar o cefepime. O recomendado aí é usar o meropenem, porque pode, entre as bactérias produtoras, entre o pool de bactérias produtoras de ABC, pode acontecer aquele mecanismo que eu falei, tem uma mutante ali que é hiperprodutora, que ela produz tanto ABC que ela vai conseguir degradar até o cefepime. E num doente grave, não se deseja selecionar essas hiperprodutoras. E se eu usar o cefepime, eu posso estar selecionando essas hiperprodutoras. Então, no doente grave, é arriscado usar o cefepime, você pode ter falha terapêutica. Então, o melhor é usar o meropenem e drenar todos os sítios, de preferência, se possível, tirar todos os dispositivos que possam estar aumentando essa carga bacteriana. Em relação às bactérias produtoras GSBL, também em infecções não graves, tem a alternativa do ertapenem, que é o carbapenema sem cobertura antipseudomonas, inclusive foi lançado especialmente para tratamento das bactérias produtoras GSBL, sem ter uma cobertura para pseudomonas, e as outras opções terapêuticas, se for sensível e se tiver concentração no sítio de infecção, também pode ser usado. Tá? Nas infecções graves, aqui o ertapenem também não há estudo que nos dê suporte para tratar infecção grave com ertapenem, infecção grave por bactéria produtora GSBL. A gente não vai tratar uma meningite, não vai tratar uma pneumonia extensa, não vai tratar uma sepse grave com ertapenem. Tá? O recomendado na literatura atualmente sugere o meropenem como a melhor droga. E para aquelas bactérias produtoras de KPC? Esse aqui é um grande controvérsia na literatura. O primeiro estudo maiorzinho que saiu foi um relato de casos, tá, que foi aqui desse autor em 2010, era realmente um relato de casos. Esse relato de casos ele trouxe uma informação importante. Tá? No relato de diversos casos, diversos tipos de infecções de sítios diferentes, todos produzidos por Klebsiella produtora de carbapenemase. A informação importante desse artigo foi que ele demonstrou uma evolução desfavorável em monoterapia com polimixina. Então, o principal aprendizado dessa série de casos foi isso. Não fazer monoterapia com polimixina, porque estava relacionado à falha terapêutica. Posteriormente, começaram a sair artigos mais consistentes, como relatos de como casos controles, estudos retrospectivos, coortes retrospectivos, e esses artigos começaram a chamar a atenção para terapia combinada, sugerindo aí que terapia combinada fosse fator protetor para, aqui no caso foi infecção de corrente sanguínea por Klebsiella produtora de ASBL. Aí tem outros artigos, esse aqui é um outro, aí de 2012, mostrando a terapia combinada com determinadas drogas. Aqui já falava que a associação de tigeciclina com colistina e meropenem seria um fator protetor para óbito em pacientes com infecção de corrente sanguínea. De fato, a gente não sabe até hoje qual é a melhor forma de tratar. De lá para cá saíram diversos artigos, alguns falando a favor de terapia tripla, outros falando que não tem benefício nenhum, que você só demonstrando, né, sugerindo que não tem benefício nenhum, que você só incluiria mais efeitos adversos para o paciente. Na verdade, é que a gente não tem uma resposta. A tendência atualmente é fazer sempre terapia combinada. É terapia dupla ou tripla? Ainda está por ser respondido. E como que a MIC das bactérias influencia nessas drogas que eu vou fazer? Tem alguns estudos tentando correlacionar, por exemplo, a MIC para tigeciclina nessas bactérias, dizendo que se a tigeciclina tiver uma MIC maior, se a bactéria tiver uma MIC maior igual a 2 para a tigeciclina, você tem mais chance de falha terapêutica. Então, tem alguns estudos
relacionando a mic da bactéria com a droga também. Mas assim, a gente ainda não tem nada consistente em termos assim do que deve ser usado de fato como tratamento. Na gravidade do doente muito grave, a gente acaba fazendo realmente a terapia combinada, muitas das vezes a terapia tripla. No tratamento com a Acinetobacter pseudomonas resistente aos carbapenemas, também não há um esquema ideal estabelecido. O que tem até o momento que, mais uma vez, deve ser feita a terapia combinada, isso eu estou falando de pseudomonas muito resistentes, tá, gente? Não estou falando de pseudomonas sensíveis aos carbapenemas, não. É a mesma coisa da Acinetobacter. Deve ser feita a terapia combinada, assim como lá no para infecção por KPC, deve-se evitar o uso de polimixina, rifampicina, fosfomicina como monoterapia, porque há desenvolvimento de resistência durante o tratamento e falha terapêutica, tá? Então, qual terapia combinada? E também a terapia combinada tem diversas combinações descritas na literatura. Meropenem em altas doses, que é o que a gente tem sempre feito, né? Infusão prolongada, aí pode ser só tem estudos associando com aminoglicosídeo, com quinolona, com polimixina B, qual que é o melhor? Ainda não está definido. Associação também para pneumonia, associação do aminoglicosídeo inalatório, na tentativa de aumentar a concentração local do antimicrobiano, isso também tem sido estudado. E para Acinetobacter, para pneumonia, se for sensível com subactam, pode tratar, não tem problema. Agora, se não for pneumonia, não for sensível com subactam, é a mesma coisa. Você vai fazer meropenem em altas doses, infusão prolongada. Aí as associações, pode ser com polimixina, com rifampicina, com tigeciclina, com aminoglicosídeo. Aí muitos falam, aminoglicosídeo não penetra em pulmão. Tudo bem, tigeciclina também não penetra bem, polimixina não penetra bem, nada ali penetra bem. Tá? Então, assim, a gente ainda não tem uma resposta para esses tratamentos. E aí eu acabo aqui. Tá? Acabou. Se vocês tiverem perguntas...